explicadinho, né? Então tá tudo certo. 4-4-2. Olha lá, tá dizendo o Fernando Santos, ó. Tu e Danilo. Não sei pra quem ele tá falando. Olha lá, 4-4-2. Falou 3 vezes. Ele espalha o time nesse 4-4-2 com o Gonçalo Guedes fechando por aqui. E eu imagino que o João Mário fechando lá pelo outro lado, justamente para tentar barrar esse jogo mais direto, esse jogo que seria o Bernardo por lá, né? Trocando o Bernardo e o Moutinho por lá, justamente para tentar barrar esse volume de jogo que a Ucrânia tem, buscando o lado, buscando esse jogo mais vertical. Recuperação do Rubem Dias, dividia no Molenco, João. Cristiano Ronaldo vem na cozinha, pode andar muito e o Piató pega. Segurando firme o goleiro da Ucrânia. Depois do segundo gol da Ucrânia, teve mais sinalizador aí no Olímpico de Kiev, né, Arthur Quesada? Exatamente. Teve puxão de orelha novamente do pessoal do alto-falante. Falaram para não fazer isso. Repetiram, né? Foi um pouquinho menos, é verdade, porque puderam notar aí que não tivemos tanta fumaça assim. Mas teve broncas e amolei com o jogador dos mais experientes da seleção da Ucrânia, né? Fazendo aí o seu 37º gol com a camisa da seleção nacional. É ídolo aqui em Kiev e em toda a Ucrânia. Desde 2007, ele está com 29 anos, desde a seleção sub-19, sub-21, desde 2009 na principal, muita história na seleção da Ucrânia. E Yarmolenko, mais de 80 jogos com a camisa da seleção. Olha o Rubem Dias.